Olá para você, obrigado pela sua audiência, pela sua presença nesse momento para acompanhar mais um Câmara Debate, um espaço aberto pela TV Câmara e pela nossa rádio, pelas nossas redes sociais, para trazer para você temas que podem fazer diferença na sua vida diante dos cenários que acontecem na nossa cidade, na nossa região, no estado, no país e no mundo. Hoje a gente traz aqui duas pessoas que irão debater a questão da crise hídrica, que é um tema que tem sido recorrente nesse Câmara Debate há 2 semanas, proposto pela vereadora Fernanda Garcia, onde vai discutir especificamente a questão da gestão da água e o modelo de barragens. Quem vai falar conosco hoje é o Diego Ortiz, que ele é representante do MAB, que é o Movimento dos Atingidos por Barragem em São Paulo, e também pela Mariana Fayad, que é antropóloga, mestra e doutora em sociologia e tem um trabalho fantástico relacionado à participação social e à gestão hídrica lá na Índia, com foco na gestão da bacia de 2 rios, o Ganges e o rio Indus. Vereadora Fernanda Garcia, boa tarde, é com a senhora. Boa tarde, Paulo. Muito obrigada aí pelo espaço da TV Câmara, essa TV que é tão importante aqui na cidade de Sorocaba, tem trazido vários debates aí que vem realmente colocar a população em contato com os temas que estão aí na ordem do dia. Agradecer ao Diego Ortiz, que é participante aí do movimento, né, Movimento por Barragem, contra as barragens, o MAB, Atingidos pela Barragem, e também a professora Mariana Fayad, que é professora agora da UFSCar, né, está como UFSCar também, professora aqui no campus Sorocaba. Agradecer aí a participação de vocês. Eu sei que a agenda de vocês é muito tribulada, né? Mas o tema é importante porque vamos tratar aqui sobre a crise hídrica. Esse debate nós já introduzimos na última semana, né? A gente está fazendo um ciclo de debates toda sexta-feira, nesse mês de setembro, né? Na última semana nós tivemos a participação da Ariane Pini, que é arquiteta, e também do Fernando Moraes, que é jornalista. Ele participa da Associação SOS Pararanga, aqui da região, e eles trouxeram vários elementos em relação à nossa represa aqui do Pararanga, que ela é concentrada em Votorantim, mas ela tem uma grande, né, toda a água utilizada, 80% da água utilizada em Sorocaba é retirada dessa represa do Pararanga, que é o maior reservatório da nossa região metropolitana. Então, extremamente importante, e que a gente quer discutir, né, com os nossos convidados esse tema, né, da crise hídrica e o que está sendo impactado diretamente na represa, porque o volume de água tem sido reduzido, né, e quais são as consequências disso para a população. Como eu falei na última vez, os mais atingidos, e daí o MAB, né, que é do Movimento de Atingidos por Barragem, sabe muito bem isso, né, que a população mais carente é sempre a que sofre mais, porque ou ela é tirada do local, ou porque ela fica sem água, sem estrutura. Então, a gente quer entender um pouco isso junto, e aqui é bem legal porque a gente conseguiu trazer para você que está aí em casa, não só uma pessoa que está no movimento do dia a dia, né, na luta, no enfrentamento, conversando com a população, que é o MAB, mas também a pesquisadora, que é a professora Mariana, que também está nessa discussão na academia. Então, a intenção é fazer a união desses dois, né, para que a gente possa levar população, mais informação e trazer aí esse debate e conseguir com que mais pessoas venham participar dessa discussão. Então, acho o nosso objetivo hoje é esse debate, trazer para a população, né, para quem está em casa acompanhando. E daí eu queria já começar com o Diego, para falar aí um pouquinho como que é esse movimento do MAB, né? Porque tem algumas pessoas que conhecem, mas quando que foi formado, como que está sendo organizado aqui na cidade, no estado de São Paulo, porque não é só o estado de São Paulo, é o Brasil, né? Vocês estão organizados, mas como que tem sido, né? E o que vocês têm visto também em relação à represa do Pararanga. Boa tarde aí, Diego. Boa tarde, Fernanda. Boa tarde, Paulo. Boa tarde também a Mariana. É um prazer, em nome do MAB aqui, estar com vocês aqui na TV Câmara de Sorocaba. Também boa tarde a todos que estão nos assistindo. Acho que, sobretudo nesse momento de crise hídrica, que muito tem se comentado, né, sobre os impactos da vida do povo, né? Tanto da falta de água como nos impactos nas tarifas, né? E nós do MAB vimos discutindo isso muito neste momento, assim, né, de denunciar. Que praticamente um crime que está sendo cometido pelas grandes empresas de produção de energia de água, né?
Mas antes disso, eu vou começar pela pergunta que tu me fez, né? Até para o pessoal entender o que é o MAB. O MAB, o Movimento dos Atingidos por Barragens, né? Alguns chamam de AMAB, né? Ou MAB, é um movimento social popular, né? De hostes regionais, nacional, né? Que está em 20 estados do Brasil. E um movimento que ele não é tão conhecido, talvez em outros estados é um pouco mais conhecido, porque talvez ele não seja tão amplo como outros, né? O MST, MTST, né? Talvez seja mais conhecido. Mas ele se inspira um pouco nessa luta de massas, né? Do povo atingido, né? E aí o MAB, ele se formou em 1991, fruto das lutas no Brasil inteiro contra as barragens ou dos atingidos pelos direitos dos atingidos né? Na construção das barragens, né? A gente sabe que o modelo de produção de energia aqui, a maior grande parte é de hidrelétricas, né? Sobretudo na época da ditadura se construíram grandes barragens, né? Isso gerou um conjunto de populações atingidas no Brasil todo. E aí, a partir disso, sobretudo na década de 80, foram se formando várias comissões de atingidos no Brasil todo. Até que o pessoal foi vendo, bom, mas a luta é muito parecida, e se ela é fragmentada, ela nos dificulta a gente conquistar os seus direitos, muitas vezes até os mesmos donos, né? O dono de uma barragem era o mesmo do outro. Então, em 91, se fez um congresso, né? Um grande encontro, o primeiro encontro do MAB, que definiu a formação desse movimento a nível nacional. Desde então, enfim, congrega os atingidos, então, um movimento feito pelos próprios atingidos por barragens, no Brasil todo. Aqui em São Paulo não é diferente, aqui em São Paulo nos localizamos um pouco mais no Vale do Ribeira, que tem projetos ali, não tem no Ribeira, não tem barragem, mas até hoje tem projetos, inclusive, de energia para empresas que eram de Sorocaba, depois a gente pode comentar melhor. Aqui na cidade de São Paulo, na região mais próxima, Baixada, Campinas, né? E nós sabemos aqui que em São Paulo tem muitas barragens, né? Inclusive, mais de 7 mil, só em São Paulo, de barragens hidrelétricas, tem mais de 7 mil barragens, né? Mas até para comentar também ao longo da história do MAB, né, desses 30 anos, que está fazendo 30 anos este ano, fez 14 de março, inclusive, que é a data da morte da Marielle, vale lembrar também, coincidiu, que também passou a se discutir, bom, os direitos atingidos é o direito daquele que é espoliado, retirado da sua terra, não tem nenhuma lei, nenhuma política para dizer, olha, o que fazer, até hoje não tem uma política, né, vem se discutindo a nível federal, uma política nacional dos atingidos por barragens. Então, só com muita luta se consegue a reparação. Mas para nós, o atingido também passou a ser, ao longo da história, na medida que o modelo energético foi sendo privatizado, a dizer, olha, não é suficiente a gente fazer uma luta só pela reparação a nível local, porque as instâncias que decidem a vida do nosso povo estão a um nível de todo o modelo energético. Então, toda a cadeia produtiva de distribuição da energia e da água é preciso rediscuti-la. E é preciso que o povo possa ser o definidor né, dos caminhos desse setor. Inclusive porque atingido não é só aquele que está ali do lado da barragem, né? E muitas vezes aquele que está sobre toda a bacia, né? Porque às vezes a gente acha que o atingido é só o que está do lado da barragem, né? Mas rio abaixo e rio acima também modifica todo o ciclo hídrico. Mas também atingido para nós é aquele que acaba pagando uma conta cara de água e de energia, né? Então, para nós, atingido é o que está na cidade de Sorocaba, que amanhã pode ficar sem água, de alguma maneira ele é também atingido, né? Que acaba pagando por uma água e energia cara, né? Daquele que está produzindo de uma maneira injusta, né? Então, o MAB, ao longo do tempo, foi discutir, ó, água e energia não são mercadorias, né? E a água e energia, nós dizemos que tem que ser com soberania, distribuição de riqueza e controle popular, né? Então, talvez o MAB tem três objetivos, né? Uma luta mais de direito dos atingidos. Uma luta que é por um projeto energético popular, né? E uma luta pela transformação social, que a gente acha também que não é suficiente só discutir o modelo energético da água, acho que nós temos que discutir tudo, né? Então, estamos nessa luta aqui em São Paulo. Em Sorocaba, é uma região que nós achamos que é muito importante, e por isso o convite da Fernanda veio muito a calhar para nós, porque é nos aproximar de uma situação bastante complicada. Até podemos contar depois, né? Existem muitos projetos ainda, mais de 600 projetos de barragem possíveis, mapeados em São Paulo, no estado todo, né? E, enfim, é gigantesco o mapa dos atingidos no estado de São Paulo, e por isso acho que Sorocaba também é uma região importante para a gente discutir. Obrigada, Diogo. Depois até comentar como que
é o contato, né, com essa população, como que vocês se organizam, né, como que é a luta. E daí perguntar para a professora Mariana, que ela tem uma pesquisa, né, nesse sentido, que é a pesquisa aí sobre a participação social e gestão hídrica na Índia. E também como que é isso, professora, como que esse modelo tem um paralelo em relação à sua pesquisa e o Brasil em relação a essas barragens, né? Como que foi afetar, como que as pessoas, né, na Índia foram afetadas e que isso pode impactar, esse exemplo pode impactar diretamente no Brasil, né, já pensando aí numa prevenção. Obrigada. Ah, bom, obrigada, pessoal, pelo convite, é um prazer estar aqui, obrigada, Paulo, prazer, Diego, muito bom estar aqui. É, eu acho bastante importante mesmo que esse debate saia das instâncias aí, que as pessoas comecem a participar, né? Olha, a questão da Índia, eu acho interessante trazer para a discussão, porque a gente está falando de um país gigante, um país aí que conta com quase 20% da população mundial e que tem muito menos acesso à disponibilidade de recursos hídricos do que comparando com o Brasil. Mas eu acho que antes de mais nada, seguindo um pouco até numa parte mais geral que o Diego colocou, a gente está vivendo, né, um período de crise hídrica, né? Então hoje agora isso está sendo falado em tudo quanto é lugar, e embora possa parecer alarmante, ele não é novidade nem no Brasil, nem na Índia, nem praticamente em qualquer lugar, né? Cada dia isso está se tornando mais recorrente, né? E a gestão da crise, ela requer, como a gente estava até conversando isso antes, né? Que ela requer ações drásticas, dramáticas, que passa por cima de tudo, porque a gente precisa resolver a crise, né? Então, assim, eu queria trazendo aqui para vocês rapidinho, assim, meio fora do contexto Índia, mas a importância da gente refletir acerca das medidas preventivas, deliberativas, com consulta popular antes da crise se instaurar. A gente precisa que nossos governantes, que a sociedade, que as pessoas, a gente haja para tomar ações preventivas, que essas façam parte da nossa discussão antes da crise, né? Porque, vejam, a gente está numa crise, e se tudo correr bem, no verão chove, aí a crise acaba, aí todo mundo esquece. Mas aí ano que vem vai ter crise de novo, né? E essa crise acontece. É importante lembrar que o inverno seco aqui na região de Sorocaba, no sudeste do Brasil como um todo, é via de regra desde sempre. Né? Todo mundo aqui nasceu com um problema de seca no inverno. E no verão chove e a coisa vai se resolvendo. O que vem ocorrendo nos últimos anos, no Brasil, na Índia, isso vem sentindo muito bem, sobretudo no pessoal dessa faixa do planeta aí, próxima do Equador, aí, mas não só, né? Enfim, essa questão da crise do aquecimento global, é que essa estiagem aqui no Sudeste, na região de Sorocaba, ela está aumentando. E isso é fato dentro de toda uma análise histórica que a gente tem de dados coletados. Então, o período de estiagem que sempre existiu, cada ano está maior. E o período de chuva, cada vez menor e mais concentrado em poucos dias. Então, de repente, chove tudo em uma semana. Aí a gente tem as inundações e aquelas coisas, enfim. Então, assim, isso está acontecendo, então é importante que a gente busque solucionar a crise de agora, mas que seja trabalhada a partir de agora soluções para que a gente resolva a crise que vai ter ano que vem. Antes que ela vire uma crise, que aí a gente não tem que atropelar ninguém, atropelar debate, atropelar consulta popular, tudo é atropelado em nome da crise, né? Então, que a gente solucione essa crise de agora, sei lá como, né? Com algum milagre, porque é sempre assim, né? Parece que a gente está sempre esperando o milagre da chuva, né? A gente não pode viver dessa forma, né? Então, eu acho que o debate de trazer o MAB para a discussão é fundamental. A população precisa estar alerta que existem instâncias, existem grupos levantando esse debate, e a gente precisa saber disso, né? Então, assim, a Índia, essa questão da água, ela é transversal, né, gente? No dia que falta água para tudo. Então, a gente vai fazer debate sobre acesso à educação, saúde, etc. Não tem água, não tem discussão, né? Para o mundo, não existe vida, né? Então, o debate é importante e o debate caminha, parece que a passos lentos, assim. A gente não vê a discussão da água sendo um tema vital nas discussões, quaisquer que sejam, né? Ela é transversal, ela não tem que ser, vamos falar sobre água. A água tem que estar dentro de todos os assuntos, né? Porque se faltar, a sociedade não existe, a humanidade não existe, né? Então, assim, quando eu trago a Índia para a discussão, é que a Índia, ela traz problemas muito semelhantes do Brasil, só que ela está muito pior que o Brasil. Mas ela está muito pior no Brasil no sentido que
ao que tudo indica, a gente vai ficar igual eles, não tão no futuro longínquo, né? Então, quando eu trago a Índia para a discussão, não é nem para pensar em termos comparativos, é mais para mostrar que lições a gente pode aprender com a Índia para não fazer igual no Brasil. Sabe, o que se fizer, olha, aí está o exemplo, vai acontecer isso, né? Então, eu queria rapidinho, gente, também não quero tomar muito tempo, só trazer um pouco de dados aqui do que a gente está falando da Índia, né? Para ver como essa... isso pode, né, ter relação aqui com o Brasil, porque, veja, é uma população com 1,3 bilhão de pessoas e possui apenas 4% das reservas de água doce disponíveis no mundo. E o Brasil, que tem 200 milhões, quer dizer, a Índia tem 1 bilhão e 100 milhões a mais que o Brasil, né? O Brasil possui 12% das reservas de água doce. Mas ainda que possua abundância, né, a esmagadora disponibilidade hídrica do Brasil fica lá na Amazônia, onde não reside a grande maioria da população, né? E mesmo no contexto de abundância, né, tem um relatório que a Agência Nacional de Águas divulgou, ela apontando que o Brasil se restringe a apenas 4% de disponibilidade de água com qualidade boa, ótima, né? Quer dizer, super a gente... E entre os rios com péssima qualidade no Brasil, os primeiros da lista são Tietê, que corre aqui em São Paulo, e o Iguaçu, que é de Curitiba. Então, isso faz com que a bacia do Paraná, que é onde a gente está inserido, seja mais poluída do Brasil, né? Então, assim, ainda que a gente tenha abundância, né, os grandes centros populacionais estão longe da fonte. E no caso da Índia, a gente não tem abundância nenhuma, né? E a fonte da minha pesquisa, o local onde eu pesquiso, que é a bacia do Rio Ganges, que é onde fica a capital Nova Delhi, que é da onde eu quero trazer a comparação com o Brasil, é a bacia hidrográfica mais povoada do mundo. São 500 milhões de pessoas vivendo numa bacia hidrográfica. A bacia do Paraná, que é a nossa, que é a bacia mais habitada do Brasil, são 60 milhões de pessoas. Então, veja assim o problema que eles vivem ali. Agora, assim, já de cara, quando você conversa com gestores hídricos e fala, tem 500 milhões de pessoas, todo mundo fala assim, mas é impossível que isso funcione. É impossível que as pessoas, que vá dar certo. E dá certo, gente, existem, as pessoas estão vivendo ali, quer dizer, existe uma contaminação, etc., enfim. Mas existem lições ali interessantes que a gente pode trazer aqui para o Brasil. Mas veja, na situação de Nova Delhi, que é onde eu quero trazer a comparação com o Brasil, Nova Delhi fica no Alto Ganges, então ela fica no começo da bacia, então ela recebe uma água limpa e ela devolve para o resto da bacia uma água totalmente contaminada, muito semelhante com São Paulo, que embora não seja Nova Delhi, já está bem mais à frente do Ganges, e o Ganges é um rio muito maior que o rio Tietê, mas São Paulo também recebe, de certa forma, uma água limpa vindo de Salesópolis e devolve para a gente aqui em Salto um grande do esgoto, né, com bolhas ali chegando em Salto. Quer dizer, a gente aqui recebe todo o ônus do que acontece na região metropolitana de São Paulo, né? Então, nesse sentido, São Paulo e Nova Delhi, elas não estão tão distintas. E veja, em termos de número, mas o Rio Ganges não passa dentro de Nova Delhi, tá? O Rio Ganges passa em cima, é o afluente maior dele, que é o Yamuna, que cruza a cidade, né? Mas olha, Nova Delhi possui 17 milhões de habitantes e está numa região metropolitana de 30 milhões. São Paulo tem 12, numa região metropolitana de 21. Então, assim, não é uma grande diferença, né? Se a gente fosse lidar com outras cidades da Índia, que já estão mais abaixo no Rio Ganges, que pega toda a sujeira, era uma outra comparação. Então, eu acho que Nova Delhi tem bastante coisa para ensinar para a gente, porque é um lugar que tem uma população que está chegando, o Brasil, São Paulo está chegando nos 17 milhões rapidinho, né? E vejam, mesmo os bairros mais nobres de Nova Delhi não possuem água todo dia, é duas vezes por dia que chega água nos bairros mais nobres da cidade, né? Eles não têm esse abastecimento de água contínuo e o abastecimento é intermitente, então, assim, quem consegue se livrar do problema são aqueles que têm dinheiro para comprar uma caixa d'água gigante e deixar em casa. Então, o pessoal, né, a classe média alta, eles conseguem amenizar o problema porque tem uma caixa d'água, tem bomba para botar caixa para subir a água, enfim. Aqui, a gente não tem essa questão, né?
o resto da sociedade. Então, eu acho interessante aqui, de acordo aqui com o que o Diego falou, que traz essa discussão super importante, que eu acho que é fundamental, que é o conceito da injustiça social, né? Então, assim, a questão da água, ela é transversal, né? Como a gente falou, influencia todos os campos da sociedade, então os problemas ambientais certamente acompanham as desigualdades sociais já existentes, né? De fato, amplificam as desigualdades e criam outras, né? Então, assim, a diferença no acesso da água por parte da população pode ser considerado, é considerado um caso de injustiça social. Os problemas que a gente vai começar a ver aqui em Sorocaba, que a gente vai começar a colher os frutos agora, vão ser nesse sentido. Quer dizer, quando sai e começa a reduzir o fluxo porque a água está acabando, todo mundo que mora perto do Cerrado não vai sentir esse impacto. Mas quem mora mais longe, quer dizer, que é a cidade inteira praticamente, né, eles vão ter menos água chegando, não vai ter força para chegar na caixa d'água, então vai ter que comprar, quer dizer, então assim, o problema é impressionante. Então, só para finalizar aqui, trazer um caso da Índia que é interessante, que é a situação lá é tão alarmante na Índia, que esse ano, em julho de 2021, a gente recebeu informação que uma cidade no sul da Índia, nem é na Bacia do Ganges, ela recebeu a distinção de se tornar a primeira cidade do país a contar com abastecimento de água potável 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, essa celebração, ela mostra, atesta que nenhuma cidade na Índia tem água 24 horas por dia, 7 dias por semana. Né? Então, assim, é isso que a gente vai chegar no Brasil? Se a gente continuar do jeito que está, esse é o futuro. Né? Não tem outra explicação, porque o recurso está acabando. Né? Então, assim, a gente vive num cenário de escassez aqui no Brasil, porque no Brasil a gente tem 88,3% dos municípios com estação de tratamento, né, com fornecimento de água, né? Não tratamento de esgoto. Né? Tratamento de esgoto, o número consegue ser ainda menor, quer dizer, nem é 100% do Brasil também. Né? Então, não é que o Brasil também está essa grande maravilha. Mas a gente vive num cenário de escassez recorrente e as medidas como rodízio e redução de fluxo, eles são ferramentas regulares na gestão. Isso não pode acontecer. Né? A gente tem que agir antes disso acontecer. Né? Quer dizer, a bacia, a nossa represa aqui de Tupararanga, ela já chegou no nível que daqui a pouco, que tipo de água que a gente vai estar tirando dela? Né? A água está chegando abaixo da turbina. Então, a gente está num nível morto, que é onde tem todos os metais pesados ali alocados. Que tipo de água que vai chegar? O SAI não tem nem tecnologia para tratar direito isso, nem sabe se tem, né? Porque nem sabe o que tem ali. Então, assim, a realidade indiana, ela não é tão distante da nossa, e é uma realidade de catástrofe alarmante, mas a gente está seguindo para aquilo ali, né? E tanto a Índia como o Brasil, na lei das águas dos dois países, prevê o debate com a sociedade, prevê o debate com a participação popular, porque as pessoas envolve o debate com todos os usuários. É o usuário, é abastecimento, é irrigação, é para agricultura, é para indústria, é para transporte, enfim, tem diversos usos da água e todos os usuários têm o direito legal de participar em diversas instâncias, né? Então, assim, o que eu queria deixar aqui, pessoal, assim, já finalizando também para não tomar tópico, é que a gente precisa pensar em medidas de prevenção e contenção da crise com a participação de todos os usuários. Se a gente sempre deixar para agir na crise, a gente vai sempre ter ações emergenciais que são de cunho autoritárias porque são necessárias. Né? Mas a gente, nas ações emergenciais, a gente não ouve os envolvidos, a gente não ouve as pessoas. Né? Então, assim, faço um apelo a vocês que estão assistindo a gente, que há os movimentos sociais como o MAB, que estão discutindo isso, leiam, acompanhem o que esse pessoal está fazendo, para ver quais são as lutas, quais são as demandas, o que precisa ser debatido. Existem as ONGs, a gente tem a SOS Tupararanga, vejam, conheçam, visitem, vá lá ver o reservatório acabando, né? Aqui do lado, né? Pega o carro, pega o ônibus, vai lá passear, vai ver, está seco, está acabando o negócio, conheçam. E de forma institucional tem os comitês de bacia, que aqui de Sorocaba é o Comitê de Bacia do Médio Tietê e o Sorocaba, que são instâncias de debate, né, acerca dos diversos usos e tem a participação dos membros da sociedade civil organizada. Então, participem, né, se informem e demandem isso das autoridades, discutam isso com as pessoas, porque o problema é nosso. Né, Fernanda, acho que é isso, fazendo esse apelo mesmo, né, porque é importante, gente, estamos numa situação muito drástica em Sorocaba, né, e a Índia está igual, e a gente vê a Índia e fala assim, meu, vamos ficar igual,
Mariana, eu preciso fazer uma colocação aqui e a vereadora Fernanda me perdoe se eu atravessar um pouco. Eu, há um bom tempo, tenho acompanhado as discussões aqui, como você, a minha pesquisa do doutorado também envolve a participação cidadã, principalmente em casas de leis do Estado de São Paulo, e eu sempre tenho um olhar para o cidadão, e principalmente quando eu ouço assim, a qualidade da água é difícil, a disponibilidade da água, e aí a gente precisa fazer conscientização, e a minha pergunta é, não seria uma questão de gestão? E vou te dizer por que que eu acredito que não é só a gente acreditar que eu preciso colocar isso na conta do cidadão. É muito bacana a gente pedir para o cidadão ser consciente, que ele se conscientize, que ele diminua, enfim. Mas muitas vezes ele nem sabe o que que ele tem que fazer, porque ele não está entendendo nada. Quando a gente fala assim, meu, você precisa pegar seu carro e ir lá conhecer, olha o que que vai acontecer. Mas ele nem sabe do que a gente está falando. Mas aconteceu o quê? Mas não tem água aqui? Essa água não é a que chega na minha casa? Então, esses dias, a gente está trazendo temas. E, vereadora Fernanda, a pessoa mais acertada que eu vi esses dias falando foi sobre isso foi a arquiteta que você trouxe. Ela está dizendo isso todos os dias nos programas aqui, que é a questão que a gente precisa entender o que que a gente está fazendo com a nossa água potável. Quando ela diz, e aí as pessoas ficam assim, quer dizer então que eu uso a água da descarga da minha privada, que é potável, para dar descarga? E aí as pessoas ficam assim, então eu estou jogando água fora? E aí não seria só um problema de gestão, mas de explicar como que é essa conscientização? Como é que, na sua perspectiva, porque você trabalha com a questão da pesquisa social, de entender as pessoas, como é que a gente pode, na prática mesmo, fazer com que o cidadão entenda que essa responsabilidade é dele também, mas que não é só dele, mas ele precisa entender para ele poder cobrar? A gente tem casas de leis que dão espaço, chamado audiências públicas, que elas não são convocadas apenas pelos parlamentares, mas pela sociedade, mas muitas vezes ele nem sabe como fazer precisa ensinar. O que que você acha disso? Eu acho que você colocou duas coisas, Paulo. Eu acho que a primeira coisa é, eu também acho que é absurdamente fora do possível essa culpabilização do cidadão na época de crise de pare de escovar o dente com a torneira aberta, que aí vai resolver o problema, né? Não vai resolver o problema, não é essa a razão do problema. É claro que, Paulo, tendo em vista que a gente está falando que essa crise hídrica vai ocorrer desde janeiro, já era tempo de lava-jato, de não sei o que, está tudo fechado. Não precisava, ninguém está lavando o carro, né, etc. Então, tem várias medidas que já podiam estar sendo tomadas há mais tempo que não estão tomando. Então, assim, não estamos culpabilizando o cidadão porque escovar o dente com a torneira fechada não é a solução para os nossos problemas. Ao contrário, é jogar para a galera um problema aí que é muito maior do que isso, né? Quando eu digo da participação, é bem isso que você estava colocando, assim, de... uma coisa que eu venho trabalhando, que é a questão da educação ambiental, que ela não deve ser vista como uma disciplina na escola. Então, você tem a aula de educação ambiental. Não, a educação ambiental, assim como a água, ela é um tema transversal, que ela tem que ser discutido em todas as matérias da escola, das crianças e indústrias e empresas, enfim, as pessoas têm que estar cientes de que isso é um problema, né? E que é um problema sério. Por isso que a questão de vamos visitar a represa também é importante, quer dizer, é uma forma de mitigar essa questão, né? Agora, O que não existe, por exemplo, em Sorocaba, ou talvez que saia isso em nenhuma parte do Brasil, é a gente não tem nem noção de onde vem a nossa água, que água que vai na nossa casa. Enfim, a gente é muito alienado da questão do concreto mesmo, né? De onde vem a água. Então, assim, tem que ter uma forma de educação ambiental distinta da que a gente tem hoje, né? Que atinja de fato as pessoas, esses debates que a gente está fazendo, e que as pessoas, mas eu acho que é importante, porque as pessoas, Paulo, pelo menos as pessoas com quem eu tenho contato, e acredito que o Diego também possa reafirmar isso, as pessoas estão muito cientes de que tem um problema de água. Todo mundo sente a falta da água na torneira. Abre a torneira e não tem água. Fala, não tem água. Então, assim, o que que essas pessoas podem fazer para mitigar isso, para debater isso? Eu acho que isso que falta, das pessoas saberem que existem instâncias para isso ser debatido. E a questão da gestão, Paulo? A questão da gestão é extremamente problemática, né?
É extremamente problemático. A gente exatamente, a gente dá descarga com água, a gente lava a rua, calçada com água potável, né? E captação da água da chuva é algo que a Índia tem isso muito à frente da gente. Uma captação de água de chuva num prédio para encher uma caixa d'água para você usar só para lavar quintal, para lavar, etc. Quer dizer, tem várias medidas que podiam ser tomadas, né? Então, assim, a gente está muito perdido e a gente vive sempre nessa crise, achando que a crise vai resolver com a chuva e no dia seguinte vai estar tudo melhor. A gente precisa primeiro entender, as pessoas precisam entender que isso não é normal. Primeira coisa, não é normal não ter água todo dia. Você tem direito, gente, vocês têm direito de ter água na sua torneira. Vocês, inclusive, pagam para isso, né? E que é uma outra questão, se a água tem que ser cobrada, né? Se a água não é um bem público gerido pelas pessoas, né? Então, assim, as pessoas precisam não entender a gente em termos de conscientização das pessoas, é isso, dizer, existe instâncias e precisamos criar, inclusive, outras, né? Porque a própria instância institucional que existe hoje no Comitê de Bacia já está em vias de ameaça com esse novo marco do saneamento, que vai transformar todas as micro-regiões, né? Então, assim, a gente tem instâncias, isso precisa ser tomado pelas pessoas, né? As discussões precisam começar a existir. As pessoas precisam saber que é o direito deles. Então, a discussão tem que existir, Paulo, porque ela não existe. Então, a gente está falando assim, as pessoas vão aprender. Precisa começar do começo, porque a gente não tem essa discussão na nossa sociedade. Na pele, você acredita? Porque, às vezes, eu fico até assim, e a gente está falando isso num programa que realmente busca o debate, mas quem muitas vezes nos ouve acha que é duro a forma como a gente coloca, mas a gente geralmente ouve assim... A gente só aprende quando mexe no nosso bolso. Eu acho que a forma dessa participação não tem que ser mexer no bolso. É, e já está no bolso, né? Ela já está no bolso, ela já está no bolso, né? Mas como é que eu trago essas pessoas para cá? Porque, às vezes, a gente que é técnico, servidor técnico, que é pesquisador, que é cidadão, a gente fica assim com dedos de dizer assim, meu, você está numa cidade que tem um rio fantástico, tem uma área fantástica que poderia ser melhor, mas a gente não está dando atenção para isso e parece que isso não está te incomodando e as pessoas falam assim, isso não é problema meu, eu não vou discutir política, mas meu, você faz política na sua casa quando você decide quem vai tomar banho primeiro, quem vai apagar a luz, quem vai fazer almoço. Isso mas Paulo, então que decida, ainda que reflita-se sobre o seu vereador, as suas escolhas, em quem que você vai votar, esse debate existe nessas pessoas, porque você pode não querer fazer, mas então que pelo menos vote em alguém que faça, né? Então, assim, exige, a gente precisa começar a ter essa consciência de que você vota numa pessoa que vai estar lá. Então, assim, a Fernanda, por exemplo, é uma pessoa que abre-se ao debate, né? As conversas da Fernanda foram abertas, a gente se conheceu até nisso, né? Ela abriu, ela falou, vamos ser uma plenária aberta. Falei, deixa eu ver o que está acontecendo. E entrei na plenária, quer dizer, então existe, as pessoas estão se abrindo e as pessoas têm que participar. A gente tem que começar, porque olha, uma coisa que é muito recorrente no debate ambiental é que políticos não vão agir na prevenção porque isso não dá voto, porque não é algo concreto que você veja. Mas isso não é mais, isso não pode mais ser afirmado na realidade, porque a crise ambiental está instaurada. Então, qualquer político que falar, eu vou tomar medidas de prevenção, ele vai ter um público que está interessado nisso. Porque esse debate está claro, as pessoas estão cientes de que tem aí uma crise ambiental, né? Então, assim, nesse sentido também, né? A gente precisa ver, as pessoas precisam falar desse assunto, né? E você se relacionar com quem você vai votar. Esse é um lado. O outro lado é o trabalho que o Diego faz. O trabalho de campo, de ir lá, de conversar com as pessoas, né? De mobilizar. Isso, o trabalho do Diego, eu acho que é o mais importante de todos aqui, no final das contas, né? Porque chegam as pessoas e falam, então, gente... Tem mais Diegos na cidade, mais Diegos no mundo, que eu acho que é isso, Diego. Porque é isso aí que tem que chegar lá e falar, gente, vamos se unir, porque exatamente. A gente não tem água na nossa torneira, né? É por aí que tem que ser o debate, porque as pessoas, você vai nos bairros mais distantes de Sorocaba, o pessoal já não tem água há muito tempo. É água que vem uma vez por dia, duas vezes por dia, às vezes dia sim, dia não. Gente, isso é normal em Sorocaba, só que isso não é para ser normal. Então, as pessoas precisam saber que isso não é normal, porque Paulo também tem muito disso, né? De vítimas de diversas violências, porque essa é uma violência, muitas vezes nem reconhecem
que aquilo é uma violência, né? Que aquilo é um problema. Então, assim, é um trabalho de formiguinha, mas a gente está precisando ser muito grande hoje, porque a gente tem uma represa seca aí, né? E enfim. Né? É complicado. Então, é um assunto assim, né, que é bem amplo. O Paulo fez uma pergunta importante. Eu queria ver o Diego, o que ele tem, né, a falar sobre essa questão também. Ele ficou aí ouvindo, fazendo gestos, está ali só pensando, né? E essa questão realmente da qualidade da água, né, da culpabilização, é muito presente em Sorocaba, porque o diretor do SAI, ele trouxe isso, né? Ah, vamos reduzir o banho, vamos reduzir. E até tem algumas perguntas aqui que estão chegando, e queria aproveitar antes de passar para o Diego, aí agradecer a participação do Eduardo Furlan, que ele está participando, acompanhando. Falando importante debate, a Maísa Osório também dando boa tarde, o Igor Tanaka também boa noite, né? Ele colocando aqui, parabéns à Câmara pela realização desse debate. O MAB faz uma atuação importantíssima em todo o Brasil, e a professora tem uma pesquisa importante para pensarmos o Brasil, fundamental ouvi-las nesse momento. A Maísa Osório também falando, tem a DLE, ADLD Produtos, também está parabenizando. Ela coloca um questionamento que tem um pouco a ver com essa questão, Diego, que ela fala, ótimo, agora gostaria de saber o que a Prefeitura de Sorocaba faz para obrigar as grandes bairros como Carandá, que em Sorocaba nós temos grandes bairros, tem conjunto habitacional Carandá e o Altos de Ipanemas, que foram construídos bem na extremidade da cidade, que tem quase uma mini cidade, né? Ali tem mais de 2 mil pessoas, 2 mil famílias organizadas ali. Ela fala como Carandá a ter cisternas, né, de captação de água de chuva para ao menos servir como uso daí que traz, né, uso para lavar o banheiro, né, para lavar o quintal, para reduzir um pouquinho esses gastos. E tem o Frederico Dutra, que ele também traz a questão pessoal, mas muito além de educar a população, não é mais efetivo impor limites às grandes empresas que são as grandes consumidoras de água, assim como os controladores das barragens? Então, tem esses questionamentos. Passar para o Diego. Legal. Eu acho que, tentando organizar, acho que tem duas grandes questões. Assim. Uma é qual é o problema e outra, como que nós tentamos resolver o problema, nós do MAB. Uhum. Né? E vou começar pelo segundo, porque, na verdade, para resumir um pouco como que foi a pergunta que você fez, como que o MAB ele se organiza, né, para fazer essas lutas? Antes de chegar no problema da crise hídrica de fato, né, explicar qual que é a nossa leitura. Nós do MAB entendemos que a única forma de alcançar os interesses do povo é o próprio povo organizado conseguir pautar os seus interesses, né? Então, para isso, né, em termos de organização, primeiro, nós temos que construir essa organização de todos, né? Então não é só o Diego, né? Eu sou um coordenador, mas o meu papel é de engajar as pessoas que moram nos locais atingidos, né, por barragens, mas também pessoas que sofrem dos problemas de água e de energia, a construir, nós chamamos de grupos de atingidos, né? Grupos de famílias mesmo, né? As famílias dos bairros, né? Cada grupo de 10 famílias tira uma coordenação, um coordenador ou coordenadora, né? Prezamos pela participação das mulheres, então toda a coordenação tem que ter pelo menos uma mulher. Isso constrói a coordenação do local, né? E na medida que esse local tem a coordenação junto com os outros bairros, constrói a coordenação regional, né? E aí, bem, você faz vários tipos de luta, né? E aí, para nós, qual é a grande luta? É a pressão popular, né? Não tem, no Brasil, não tem um mecanismo tem os comitês de bacia, por exemplo, né? Mas temos por mais que eles sejam muito melhor do que não existir, mas eles são capturados pelas empresas. Depois a gente pode discutir qual é o problema também. Mas o problema é justamente como que conseguimos pressionar as instâncias, né? Fazer uma mobilização, e aí vários tipos de luta. Ela pode ser uma audiência, pode ser uma luta na rua, pode ser, né? Mas precisa estar organizado, porque senão é isso, né? Um time pode ser vários bons jogadores e quando vai pro campo tem que estar organizado, né? Então, para cada um saber onde joga, enfim, né, fazendo uma analogia muito ruim, parece, mas é isso, assim, e é como organizar a massa, né, porque
são milhões de pessoas que são usuárias da água e da energia. Então, nós ainda, inclusive, temos uma dificuldade de pensar, bom, qual é a melhor, né, forma. Os atingidos, né, por barragens, eu acho que nós conseguimos, em alguma medida, por isso que nós conseguimos hoje pautar uma política, por exemplo, né? Mas é isso, precisa estar bem organizado, né? E para isso, e ser participativo, e o MAB se dispõe a construir em cada local onde tem os atingidos, formar de cada família, né? Formar grupo de 10 em 10 famílias, cada família, é, como se fosse um núcleo, né? É, construir uma coordenação, né? Um coordenador, tira um coordenador, coordenadora, isso forma uma coordenação regional e assim por diante, né? E assim tem uma coordenação estadual e também tem uma coordenação nacional, né? Para poder tocar as mobilizações, né? Talvez ele não está muito claro, porque talvez teria que dar alguns exemplos, mas com pouco tempo é mais difícil. Agora, voltando ao tema, acho que é qual é o problema, né? Eu acho que é muito interessante a gente pensar o que é uma crise primeiro, né? E depois qual é o caráter dessa crise que a gente está vivendo, né? O primeiro, a crise no capitalismo, né? A crise no capitalismo, ela é fruto dessa, dessa contradição entre o fato de que as coisas, né, que fazem com que nós... que nós conseguimos nos reproduzir materialmente, as coisas, elas são oferecidas como mercadoria. Então, o interesse daquele que fornece a mercadoria é o lucro, não é você comer ou você tomar água, você, né? Não, não interessa, né? Então, o próprio modelo, como ele é produzido, né? E aí podemos ser da água, da energia, pode ser qualquer coisa, ele é feito para que, né, para que o modelo seja cada vez mais, coloque as mercadorias para você pagá-las cada vez mais caro ou fazer de algum jeito com que aquele que te oferece o produto, ele consiga ter mais lucro, né? No caso da água e da energia, né, é muito mais forte isso, porque ele se rege muito pelo princípio da escassez. Então, é próprio do modelo, né, gerar essa ineficiência e dizer, olha, agora tem uma gerar uma crise, porque isso justifica aquele que te oferece água e energia vender mais caro, né? E por isso que nós dizemos, a água e a energia não tem que estar na mão das empresas, que é o que colocaram na pergunta. A água e a energia deveria estar na mão do povo, né? Através das empresas públicas, né? Mesmo das empresas públicas não é suficiente, deveria ter algum mecanismo de participação popular para definir como se regulamenta, como se gestiona, né? Aí nós deveríamos discutir qual é o melhor. Mas é isso, na medida em que ele vai ficando cada vez mais privatizado o sistema, a forma como vai tomando a gestão do modelo é cada vez mais a gerar ineficiência, né? A ter menos controle, menos fiscalização, né? E aí as decisões das empresas é aquilo se tornar mais ineficiente, é melhor para aquelas empresas, né? Depois, quando gera crise, passar o custo da crise para aqueles que para os usuários, né? E é o que nós criticamos, né? Ele acaba sendo aplicado na tarifa, penalizando a maioria do povo brasileiro, né? Agora, entrando nessa crise hoje, né? Não sei se tem tempo aqui, mas tentando ser bem sucinto, né? Qual o debate que nós fazemos, né? Eu concordo com a professora no que ela diz, né? Acho que também tem o caso da Sabesp, por exemplo, que nós podemos usar também, que a crise climática, inclusive, ela se explica, não é um problema só físico, ou natural, é um problema da sociedade vir poluindo, que também gera ineficiência. Mas essa crise deste ano, né? A leitura que o MAB tem feito, através dos estudos dos dados, do Ministério de Minas e Energia, do Operador Nacional do Sistema, é de que, na verdade, é uma crise energética, né? Que ela foi provocada intencionalmente, nós denunciamos como um crime isso, inclusive, né? Por parte das empresas privadas de energia elétrica. Por quê? Eu vou explicar bem resumidamente, né? No ano passado, ano de 2020, né? Pelos dados de entrada de água nos reservatórios, foi, pegando uma série de 20 anos, foi o quinto ano que teve mais entrada de água no reservatório, né? Então, essa ideia de que faltou chuva, né? Na verdade, no ano de 2020 teve bastante chuva, né? Embora depois vai ter tinha documentos de que ia ter essa estiagem agora, né? Já tinha documentos do Ministério de Minas e Energia dizendo que ia ter problema, né? Inclusive, a Fernanda colocou que para a Votorantim Energia existia por parte do Comitê de Bacia dizendo, olha, vai ter problema no futuro. Mas cabe dizer que no ano passado tinha água no reservatório. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, o consumo de energia diminuiu por conta da pandemia. E quando a gente vê o tanto de energia utilizada, o quanto saiu, né, também tem essa medição, houve saiu menos, houve menos consumo do que entrada nos reservatórios, né? Tentei os dados, agora eu perdi o papel aqui. Pode procurar, fica à vontade. Não, tranquilo.
Isso entrou nas turbinas 51.544 megawatts médios no reservatório e saiu, né, 47.303, foi produzido e consumido, né? Então, a discussão é, bom, para onde foi essa água, né? E aí, né, que depois em janeiro foi colocado que os reservatórios estavam vazios. E aí o que nós estamos denunciando é que os reservatórios foram esvaziados. As empresas de energia, elas esvaziaram intencionalmente os reservatórios, jogaram água fora, não jogaram pela turbina, elas jogaram... Tem algumas represas que elas têm um cantinho que dá para você soltar água, né? Eles soltaram água intencionalmente para amanhã, né, justificar que faltava água, né, e poder justificar, olha, tem que aumentar o preço, né? Bom, chegaram em maio também, no começo do ano também, muitas empresas geraram muito mais energia acima da média, inclusive, né? As termoelétricas não, também tem uma questão de como gestiona o sistema. Sabia que ia ter uma estiagem, aí também tinha dados, né? E aí não se reservou água suficiente para esse momento, né? Agora, a partir de maio, começou esse discurso e a mídia propaganda. E é muito doido, porque a mídia, ela não fala assim, ela não acusa, né, a causa, né? Ela fala assim, modos melhores de você não gastar tanto banho, né? É como se fosse um problema da pessoa que está no banho, né? Que nós não discutimos, é um modelo que faz com que as empresas possam vender mais caro, né? E aí, quando veio maio, começou o processo de aumento das tarifas, né? Primeiro começou com a bandeira vermelha, se criou uma outra bandeira, inclusive, de escassez, né? As barragens não conseguem oferecer a energia como estavam nos contratos, o que elas fazem? Você tem a distribuidora, né? Que aí não sei qual que é, acho que é a CPFL aí em Sorocaba, se não me engano, né? Aqui é a Enel, né? Então, dado que a CPFL tinha um contrato e agora a Itaipu, por exemplo, não consegue dar energia suficiente, ela tem que buscar no mercado de curto prazo. Aí ele tem que pagar muito mais caro. Se ela pagava 100 o megawatts, 100 reais, agora paga 500, 600. Tem contratos que eles, inclusive, de curto prazo, que ele tem uma barragem de Mato Grosso do Sul que é mais de R$ 2.400 os 100 megawatts. Então, assim, é absurdo, né, o grau do crime, né? Porque para nós acaba sendo um grande roubo, né? Porque daí depois é repassado no quê? Nas tarifas das pessoas, né? Se aciona as termoelétricas, e as termoelétricas são um tipo de energia muito mais cara, e quando aciona tem que aumentar o preço, né? E isso acaba indo tudo na conta do povo, né? Então o povo perde por dois motivos. Uma, fica sem água, né? E aí tem que ficar com menos abastecimento, né? E aí é muito interessante o caso de Sorocaba, porque ele tem os dois usos, né? Então ele usa para abastecimento de água e para produção de energia. E aí o povo sofre em dobro. Não tem água suficiente, aí vai ficar dia sem água e aí vai pagar uma conta mais cara. Então ele sofre pelos dois lados, né? E é isso que nós estamos denunciando, né? Como que até hoje, para vocês terem ideia, né, olhando os dados da inflação, o item que mais teve impacto sobre a inflação, que agora está batendo quase 10%, é a energia elétrica, né? Então, o que nós estamos dizendo é, primeiro, tem que esclarecer o povo disso, né? Que é a questão da informação. Muitas pessoas não sabem, justamente porque não é oferecido pelas empresas públicas, elas não são fiscalizadas, não tem um mecanismo de controle, né? E nós entendemos que o modelo não pode estar na mão das empresas privadas, né? E só para dar um dado, né? Só fazendo um cálculo assim de quanto que elas estariam ganhando as empresas em 8 meses, que é o tempo que está dando a ANEEL, com essa, a ANEEL é a Agência Nacional de Energia Elétrica, de 8 meses, né? Até abril do ano que vem, essa nova bandeira tarifária, né? Tinha até o valor do preço, né? De R$ 142 a cada 1.000 kWh, né? Que é, se fazendo uma conta, né, vai ser 28 bilhões de reais, né, que o povo vai pagar e que vai na mão das empresas de energia. E aí, para nós, aí falando com a Fernanda, né, a Votorantim Energia, ela é uma empresa, aí eu entrei no site, ela parece uma empresa que ela parece um banco de investimento, ela não parece uma empresa de energia, ela parece uma empresa de investimento. Então, seria interessante olhar, nós do MAB não temos dados se a Votorantim fez isso. Mas esse é o panorama do Brasil e que foi feito sobretudo aqui na região sudeste. Então, não seria estranho que a Votorantim, por exemplo, tivesse feito isso, inclusive para garantir energia para suas atividades, né? Como ela, porque existem dois tipos de mercado, um cativo e um livre, né? O cativo é o que nós pagamos, nós podemos comprar da Enel, da CPFL, né? O livre você pode comprar no mercado, né?
E a empresa Votorantim da mineração, que utiliza muita energia, ela pode comprar livre, né? Então ela pode garantir um contrato mais barato para ela de energia. Ela inclusive pode ter gerado muita energia no começo do ano, perdido água do reservatório, garantindo para ela essa energia, e depois não ter água no futuro, né? E aumenta o preço da tarifa. Então essas coisas nós deveríamos observar bem ali em Sorocaba, mas o panorama geral do Brasil é um pouco esse, né? Se prioriza o lucro das empresas, na medida que o sistema é apropriado pelas empresas privadas, elas decidem, né? E que acaba pagando a conta da crise ao povo, né? Extremamente importante, né? Porque essa questão de trazer, né, liberar uma quantidade excessiva de água para rodar mais as turbinas, que aqui na Represa do Pararanga são 4 turbinas. Daí você gera uma energia em contrapartida, o que dera para ficar guardada, né, para um tempo de estiagem, foi embora, né? E o que acontece com a população? Então é muito importante esse quadro, né? O que é? Você coloca uma empresa para cuidar de um reservatório, então a empresa que gera energia ao mesmo tempo entra em contradição. E daí entra também a discussão da privatização da água, privatização da energia, privatização de tudo que a gente está, né? Então é a privatização, ela vê o lucro e não o que é melhor para a população. E daí é uma reflexão importante para a população que está em casa acompanhando, né? Quanto que isso impacta diretamente na vida das pessoas e que o lucro ele sempre fica acima, né, das questões sociais, né, professora? É, posso só fazer um comentário aqui da nossa região aqui? Porque quando eu acho que essa crítica ao modelo que a gente vive, esse modelo do capital, etc., é importante refletir, porque vejam o que acontece aqui na represa. Então, a Votorantim, ela consome um nível absurdamente alto de energia lá na CBA, aqui em alumínio, né? Então, quando a represa chega no nível que ela está, a Votorantim continua consumindo, porque a energia que ela produz aqui na Itupararanga, ela joga na rede de geral, não é só para a Votorantim, ela põe na rede. Então, a Votorantim continua consumindo o mesmo número de megawatts que ela consumia antes, só que agora ela não produz mais isso, mas ela compra. Então, a nossa tarifa sobe, entendem a conta? Então, como abaixou, eles não diminuíram o nível de energia que eles precisam, a CBA está funcionando muito bem, né? Então, normal. Então, eles vão comprar da gente, comprar do que está na rede, né? Que vem de outros sistemas aí, né? E a questão, então, isso assim, é a crítica ao modelo mesmo, ao modelo. Então, quer dizer, não era hora da Votorantim também entrar no bolo do racionamento? Quem que vai racionar? É o banho, é a escova de dente, né? Ali é o racionamento. A Votorantim, a CBA não diminui um turno. Mas também você tem a questão de vai mandar a gente embora. Então, assim, é muito complicado saber como agir nessa hora, né? Porque você tem pessoas trabalhando ali. É uma empresa, mas é um, né, um lugar onde tem pessoas trabalhando, enfim. Aí é muito complicado isso. Paulo, a questão de gestão aí, ela envolve muitas variantes, né? Agora, que isso é um fato. A Votorantim continua consumindo a mesma quantidade de energia que ela consumia, mas não produz mais porque a represa está parada. E a questão da gestão da represa, Diego, né, aqui a crise da Cantareira de 2014, ninguém nunca se recuperou, né? Então, mesmo que tenha chovido mais ano que vem, entrado mais água em termos históricos, não recuperou o que já estava estragado lá atrás, né? Então, pode chover o mundo esse ano, que não vai recuperar assim, né? Precisa de muito mais. Agora, é fato, gente, isso foi dito até numa reunião que a gente fez com a Itupararanga, com a SOS Itupararanga, né, Fernanda? Que eles levaram para a gente os dados de que é fato de que se a gente realmente continuar captando a água do volume morto da Itupararanga, há chances da represa não se recuperar no futuro, né? Não adianta da represa secar. Então, assim, a gente realmente precisa que as pessoas reflitam que a gente está vivendo um problema muito grave em termos de mundo,
né, em termos de planeta Terra, aí, que envolvem diversas coisas. Né? Agora, Paulo, a sua questão de como que a gente vai chegar nas pessoas, isso é algo que a gente realmente precisa refletir, e todo mundo aqui, né? Acho que essa é a iniciativa aqui da gente estar aqui, de que se comece mesmo a pensar de como que a gente pode chegar, seja de forma organizada como o MAB, ou seja de forma de Fernanda, com os acessos que você tem, da gente enquanto professores na universidade, sabe? Porque até o retorno de estar aqui, de trazer a pesquisa, a gente que é funcionário de ter pesquisa em universidade pública, a gente tem o dever ético de retornar nossa pesquisa para a sociedade, né? Então, como que a gente pode fazer com que isso se torne, tenha acesso, que a gente possa ir às escolas, que a gente possa conversar com as pessoas e falar, nós estamos vivendo um problema. É sério. Então, pesquisador é ativista também, né, Paulo? A gente tem que sair da universidade, a gente sai da universidade porque a gente está, né, vendo a nossa cidade secar, o mundo secar, vamos na Índia, o mundo inteiro, entendeu? Não é nem só aqui o problema. Então, assim, a gente precisa de alguma forma criativa acessar as pessoas, assim, de dizer o problema existe, o que eu acho que todo mundo já sabe, tá? Que não é uma novidade, como eu sempre digo, assim, lá no Carandá, nem tão longe no Carandá, mas ali toda aquela região da Zona Norte, todo mundo vive... No Jardim São Carlos, eu morei anos, eu não tinha água todo dia. Era dia sim, dia não. Então, nem é tão longe do Cerrado, né? Da onde sai a água do Sai. Quer dizer, não tinha água. Então, as pessoas sabem que isso existe. O que precisa saber é que isso não é correto, entendeu? Que isso não é... Isso é uma violência, né? Você tem o direito de ter acesso à água, você paga, inclusive, por isso, que é uma outra questão que a gente também tem que refletir, né? É importante. Então, assim, as pessoas sentem, as pessoas sabem que tem um problema, elas precisam saber que é possível buscar soluções em conjunto, é possível reivindicar que alguém faça isso por elas, inclusive, porque elas votam em vereadores, elas votam em prefeitos, elas votam em governadores, saber que isso tem que ser discutido, que preste atenção nisso. Então, assim, a gente precisa agir, gente, sair da caixinha mesmo, né? E Mari, aqui na Câmara a gente tem uma vereança que eu falo que ela é diferenciada das outras que eu conheço no Brasil. Aqui a gente sempre tem encaminhamentos por parte dos vereadores e das vereadoras nas suas audiências públicas. Vereadora Fernanda é uma delas que sempre faz encaminhamentos com proposições. E você falou numa coisa que é muito caro para a gente, que aqui em Sorocaba tem dentro da nossa estrutura, uma área chamada Escola do Legislativo, que tem espalhadas no Brasil inteiro, e a gente sabe o quanto isso faz uma diferença nas cidades, porque a gente trabalha exclusivamente com algo chamado Educação para a Cidadania, uma forma de mostrar para a sociedade o que as câmaras podem devolver para a sociedade em termos de conhecimento que possa fazer a diferença na vida delas. E aqui na nossa casa, a gente tem um programa chamado Diálogos, que toda quarta-feira a gente traz pesquisadores do Brasil inteiro para que eles contem para as cidades uma linguagem clara, acessível e para todo mundo o que as suas pesquisas podem impactar diretamente na vida delas. E eu sei que você vai ser uma das nossas convidadas, porque a gente precisa disso, que pesquisadores como você, que têm essa sensibilidade para o cidadão, traduzam para ele, olha, a minha pesquisa é sobre isso, ela fala sobre água, mas a gente, enquanto pessoa que mora na cidade, pode fazer isso e eu vou dizer para você como que eu fiz na minha pesquisa. E a gente tem tido um resultado fantástico, porque as pessoas nos ligam e pedindo que a gente traga mais pesquisadores no momento em que a gente vive de negacionismo da ciência, e talvez porque a gente conseguiu entender o formato com que essa pessoa conseguia chegar. Então, a gente não esperou que a pessoa viesse, a gente foi atrás delas, mas sempre numa perspectiva da acessibilidade. Eu não posso ficar utilizando mais termos difíceis que essa pessoa não entenda. Eu preciso utilizar uma linguagem que seja acessível para ela, que eu acho que é esse formato que a vereadora Fernanda tem feito durante essas semanas todas. Os especialistas que vêm aqui, eles começaram a traduzir os termos e as pessoas começaram a entender que realmente o volume morto, ele é muito mais difícil de entender quando a gente fala assim, olha, comparando a um litro de água,
O nosso volume aqui tem 27%, e a gente fazendo isso, a pessoa começou a arregalar o olho com medo de literalmente faltar água na casa dela. E quando a gente fala faltar água, não é água só para o banho, mas é água para ela cozinhar, é água para ela beber, é água para ela poder tratar os doentes dentro da casa dela que precisam de banho, né? Paulo, ficaria muito feliz de participar de qualquer coisa nesse sentido e da gente fazer o que a gente puder e o que a gente não puder, de criar novas formas aí de se comunicar com as pessoas. E a gente também vai deixar o mesmo convite para o Diego, que eu já descobri aqui, que o Diego também, ele é antropólogo, e ele não é brasileiro, mas ele é do Uruguai, e eu acredito que essa... Esse formato que ele trabalha, Educação Cidadã por meio do MAB, interessa muito a um programa que a gente tem aqui chamado Plenário Educação, que é realmente essa a proposta, é eu trazer pessoas da sociedade que consigam ensinar para as pessoas da sociedade uma outra forma de ver o mundo de uma maneira que ele entenda. Então, Diego, fica também aí, ó, convidado para você poder participar disso. E assim, vereadora Fernanda, a senhora está sendo uma das melhores curadoras de conhecimento que Sorocaba já teve aqui, em termos de porque a cada semana a senhora traz alguém e eu vou roubando essas pessoas. Ontem a Ariane foi comigo em 3 programas seguidos. Ela falou assim: eu vou dormir aqui na frente desse programa, porque, né, você pegou eu para Cristo, e a gente viu o quanto é importante a perspectiva dela, que junto com o Conselho Municipal de Meio Ambiente e o pessoal do Instituto dos Arquitetos começou a trazer outras formas da gente conseguir debater mais sobre isso. Então, a gente realmente fica feliz com essa sua perspectiva. Já tem uma cadeira cativa aqui na TV Câmara, viu? Tenho certeza disso. Diego, quer comentar, Diego? Sim, queria comentar uma coisa até antes. Primeiro, agradecer o convite, sim, super aceito. Imagina. E acho que, inclusive, comentar... Nós no MAB temos algumas experiências de educação, inclusive, do movimento, né? Com as crianças, inclusive, nós entendemos que também as crianças atingidas sofrem diversas violações de direitos. E nós também inserimos as crianças na luta também, porque as crianças não estão fora. A sociedade invisibiliza as crianças e elas também fazem parte. Elas estão vivendo na sociedade, elas também podem, elas podem se organizar, fazer luta, tem coisas a dizer sobre o mundo, né? E falando sobre isso, sobre como... denunciar o que está acontecendo e anunciar um outro mundo, nós no MAB pensamos muito nesse processo da educação popular também, né? De como que, ao construir a organização do movimento, né, nós pensamos em como construir sujeitos, né, sujeitos de direitos, sujeitos da luta, né, que digam como deveria ser o mundo, né? Então, é um processo, o processo de organização do movimento também pensa, né, como que essa inserção das pessoas... E na possibilidade dela dizer, não é o Diego, né? Porque muitas vezes também tem uma ideia disso, né? Vamos escolher alguém, pois eu não estou negando a importância da escolha, né? Da representação, por exemplo, uma vereadora. Mas como construir um processo participativo em que a pessoa que é do bairro possa dizer? E aí ela tem que se organizar de alguma forma, né? Construir. E não só se organizar, mas inclusive vir até a consciência, se colocar. As pessoas são silenciadas no mundo ao longo da história, né? A sociedade brasileira, ela sofre de processos de colonialidade há muito tempo, né, de silenciamento. Então, é um processo muito longo, né? E acho que a educação popular ela tem que estar dentro do movimento para fazer, colocar as pessoas cada vez mais como sujeitos e também com todo o cuidado, né? Porque também não é do dia para o outro. E aí, o que eu acho importante? Aí, colocando, dando um exemplo do MAB, por exemplo, não só para aquele que é do MAB, mas para fora também. É como construir uma mensagem, né, que constrói esse engajamento, né? Nós vamos ter uma experiência muito boa com a questão do... a mensagem do preço da luz, por exemplo, né? Ela é aglutinadora, para a partir dela conseguir discutir o modelo todo, né? Você chega assim com um monte de dados, porque a ANEEL e porque o Ministério de... Né? É muito mais complexo. O que a pessoa sente no bolso é muito mais concreto. O que a pessoa sente na torneira quando abre não está, né? Acho que também, por exemplo, as frases do MAB, águas para a vida, não para a morte, por exemplo, né? Ou outras frases, né? Acho que poderiam ser frases mais pela positiva também, porque essas são frases mais de denúncia. O que nós queremos, né, de anúncio, acho que são mais pela positiva, né? Água é um direito, não mercadoria, enfim. Então, como construir uma mensagem que também tem uma...
tem um engajamento, né? E acho que a partir disso, quando a gente discute o preço, a gente consegue discutir todo o modelo, né? Então, beleza, ah, por que que você paga? É a primeira coisa que falar, porque está faltando água, né? Por que que está faltando água? Aí você começa a discutir, né? Então, é como criar estratégias para a gente poder educar a população e também ela também colocar ciência, também nós aprender, né? Porque nós também não somos sabedores de tudo, né? E nós temos que estudar e se preparar. E o caso do Sorocaba é isso, né? O que nós estávamos falando com a Fernanda. Nós temos que olhar bem os detalhes, os dados mesmo, né? Porque é muito, muito igual, assim, hipoteticamente, é muito igual o caso da Votorantim com o resto. Só não temos, não podemos acusar, né? Mas o que sim podemos acusar é que eles sabiam que ia faltar água. Isso sim podemos acusar. Isso nós temos que denunciar, inclusive, a Votorantim Energia de ter feito isso. E outra coisa que ainda depois fica para outro debate é a coisa da Cantareira, né? Que a Cantareira, a Sabesp, que ela tem outorga há muito tempo, ela desde os anos 2000, ela sabia também que de crises recorrentes, que é isso que a professora comentou. E as soluções que ela deu, e isso também aparece muito quando eles dão soluções, é fazer novos projetos. E aí tem novos atingidos. Então, muitas vezes, ao invés de resolver um problema investindo para melhorar o abastecimento, melhorar o saneamento, fazer uma gestão da demanda, melhorar o reflorestamento dos mananciais para a vazão dos rios e das represas, ela fica maior, o que elas fazem? Ah, está faltando água, então vou fazer uma nova barragem. Aí ela faz uma nova barragem, tem novos atingidos, é um negócio também a construção, são vários milhões de reais, são negócios para as empreiteiras, né? E aí acaba, de novo, né, sendo o lucro das empresas, empreiteiras, energia e da água, sobre a vida do povo, né? E sobre a vida dos atingidos, aí gera novos atingidos. Então também lembrar isso, assim, aparece muito, né? Não vai dar tempo para falar, mas o caso da Sabesp foi esse. O Ministério Público exigiu do governo do Estado de São Paulo soluções. Tem um plano que chama, tem um nome gigantesco, plano diretor da macro para o reaproveitamento dos recursos hídricos da macro metrópole paulista, nome gigantesco, que novos projetos feitos, né? E em toda essa macro região, né? Em Campinas tem uma barragem que está sendo construída agora em Pedreira, vários esquemas de puxar água de vários outros rios, né? Transposições, né? Que estão atingindo vários milhares de pessoas no estado de São Paulo. Então também ficar atento a isso, né? Quando falta água também aparecem as soluções que só geram mais atingidos e mais custos também para o povo. Exatamente, por isso que é importante, né, ter a organização da população. População, setores da academia, pesquisadores, porque daí é um conjunto de pessoas que tem o interesse, não do lucro, né, mas o interesse realmente de estar discutindo com a sociedade quais são os problemas. E é muito, quando traz a discussão e as pessoas começam a participar, a organização popular, né, é um espaço muito rico de consciência, né, consciência do espaço, consciência de classe, consciência enquanto sujeito da luta. Então, acho que essas dinâmicas são essenciais. Nós já estamos finalizando, né, Paula? Acho que o nosso tempo já está curtinho aí. Eu pedi para a professora também fazer a conclusão aí, fazer o fechamento. Se o Diego quiser fechar também mais alguma coisa, deixa eu passar para vocês. Gratidão, obrigada, viu, pela participação de vocês, pelas falas. Foi muito importante. E com certeza o pessoal que está em casa gostou bastante. Ah, eu agradeço muito o convite. É só uma, Diego, só te dizendo aqui que a Votorantim sabia, mas não só a Votorantim, todo mundo sabia que ia faltar água. O SAI sabia, quer dizer, né? Não era novidade para ninguém. Então, assim, né? Acho que a Votorantim sim, mas não só, né? Todo mundo sabia. Então, né, para a gente ter amplitude aí do problema, né? Não era, todo mundo sabia, então não era para estar desse jeito há anos, né? Vamos falar a verdade, né? Então, enfim. Mas é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Agradeço ao pessoal que assistiu aí. Espero ter contribuído com alguma coisa boa aí para a gente refletir. E eu agradeço bastante o convite. Estamos aí. O que precisar, só chamar, que será um prazer sempre. Muito obrigada mesmo. Obrigada, professora Mariana Fayade. Com certeza contribuiu bastante. Diego? Sim, eu acho que nos momentos finais, uma boa noite a todas e todos. Acho que é muito agradecido pelo convite em nome do MAB. Acho que esse debate não se esgota aqui. Acho que temos muitos desafios ainda. Não pelo que o modelo, por como o modelo, não vai ser a primeira crise, não vai ser o primeiro. Não é o primeiro, não é o último também. Acho que vamos se ver mais seguidamente, seguramente. Nós do MAB queremos construir essa luta também
em Sorocaba, acho que aos poucos a gente vai também se engajando nessa luta nessa região, né? E nós estamos à disposição para construir essa luta juntos, né? Porque água e energia não são mercadoria, água e direito não é mercadoria. Com certeza. Obrigado, Diego Ortiz, que também é coordenador aí do MAB. Acho que essa discussão, né, e todo esse levantamento, inclusive de questionar a Votorantim, questionar o SAI, questionar os órgãos competentes, né, que deveriam ter esse cuidado e não tiveram e ainda não estão tendo um debate sério com a sociedade, né? Então, acho que isso realmente reflete aí um pouco da postura de não levar a sério e, né, a gente tem todo esse problema com a sociedade, aí a falta de essa crise hídrica. Então, acho que esse debate ele ainda está em discussão. Nós teremos na próxima sexta-feira mais uma roda de conversa, né? E no dia 24 agora de setembro, nós vamos ter a nossa audiência pública trazendo esse debate também ainda da crise hídrica, né? Mas a gente está dando aí elementos, né? Colocando aí a discussão para as pessoas que querem cada vez mais interessadas. E daí o fechamento vai ser no dia 24, lembrando que esse debate é muito amplo e a intenção é a gente continuar dialogando com a população. Então, agradecer mais uma vez, né, ao Diego Ortiz aí, que está representando o MAB. Muito obrigada, professora Fayad, pela participação, e vamos seguindo na luta. Paulo, obrigada aí, você também, é contigo. Obrigado, vereadora Fernanda, obrigado a todos vocês que nos acompanharam até agora, e fique ligado na nossa programação. Semana que vem tem mais, a gente continua com o debate, e se você quiser mais comentários a respeito do que a gente colocou aqui, manda um e-mail para a gente. Você pode mandar o seu e-mail para escoladolegislativo@camarasorocaba.sp.gov.br. Se você também precisa de fazer alguma sugestão sobre a programação do nosso Câmara Debate, fique à vontade. Você pode mandar todas as suas informações, o que você acha que é interessante, para o gabinete da vereadora Fernanda Garcia. Mais detalhes você encontra no nosso site, camarasorocaba.sp.gov.br. Meu nome é Paulo Marques e é nessa que eu vou. Até a próxima semana.